begin. Eles agora vem com o Ultimate, mas o Zero Ultimate do Zero cancela todo o dano. Também vem o do Guimarães que sobe o Crepúsculo, mas olha a vida inteiríssima do time. Já o Noyete ganha valor. Solo y van de nuevo por Vile, entra Cántaro, levanta de nuevo a esta América, lo pueden hacer mucho, pierde ese enganche, eliminado a la América, eliminado al parecer también Pega Romaña, dos minutos más, mira Tigemi que está cayendo, va a caer Tacabarra, nada, y Arteli de Torcero está haciendo mucho daño en estos momentos, también está siendo eliminado. Querem pegar um do outro, a gente vai morrer primeiro. Faça um salto da porta, senhoras e senhores. O Rotaro não morre, brother. Puta que pariu, ele vira em cima do Juninho. Ele fica vivo por conta do Juninho da Top Lock. O Juninho vai acabar sendo morto por conta da luta. Mista em alguns segundos aqui na sessão dessa mini Copa. E eles levam o Juninho de uma maneira incrível.